Estamos de volta com o programa Ponto Final e hoje nós estamos falando sobre a cultura em Teresópolis. Quero agradecer a presença de vocês aqui no programa Ponto Final. É um prazer tê-los aqui e vamos começar falando já do Fórum Municipal de Cultura, que é um fórum muito importante para a cidade, mas que pouca gente conhece o trabalho, né? É importante a gente estar divulgando aqui isso. Alexandre, de onde é que partiu a ideia de criar o Fórum Municipal de Cultura? Muito obrigado pelo convite, por estar aqui com você mais uma vez. O fórum ele surge em 2008, lá para o finalzinho de 2008, não o fórum, mas um grande número de pessoas numa reunião que perceberam que faltava alguma coisa. Existia carência para se ter uma instituição, para se ter uma organização qualquer. Ali naquele momento não se sabia se seria uma ONG, o que seria. Né? Findado 2008, iníciozinho de 2009, o fórum ele já vem como um organismo formado, com a ideia de que se tivesse a diretoria, suas formas de trabalho. E próximo a março de 2009, você tem o fórum organizado, já com a sua primeira presidência, já com suas assembleias acontecendo. E com as pessoas participando. Logo que o fórum lançou a primeira reunião dele, que foi uma assembleia geral na Casa de Cultura, ali já participaram próximo a 60 pessoas, então o fórum ali já dá um start muito positivo, porque viu que há o interesse da sociedade participar. E o que faz efetivamente o fórum? Como é que funciona? Qual é a estrutura do fórum? A estrutura, para começar, para fazer sentido, ele tem um presidente, um vice-presidente e a sua mesa. Ao todo, tem secretário, finanças, ao todo são 8 diretores. São 6 diretores titulares e 2 diretores suplentes. E os suplentes acabam trabalhando como titular, porque na composição ficou dessa maneira, mas acaba que os 8 põem a mão na massa. Um nível abaixo, porque assim, a gente não está acima, mas a gente toma decisão. Então, um nível abaixo que eu digo são as decisões que são tomadas por todos nas votações das plenárias. Não são decisões da diretoria. Aí você tem todos os participantes do fórum. Uhum. São pessoas que, sem nenhuma burocracia, se inscrevem para participar. Uhum. A partir do momento que elas estão inscritas, né, na época era na internet, que fazia inscrição, hoje já é mais pessoal, porque nós tivemos 2.700 inscrições pela internet. E é difícil, porque você acaba tendo 2.800 inscritos, mas... Até pessoas de outras cidades que se inscreveram, mas elas realmente não participam. Então você perde o controle de quem está participando. Aí fizemos as inscrições no papel. Mas o fórum em si, é isso que eu queria entender. O fórum ele é um órgão independente, ele não tem absolutamente nada a ver com a prefeitura. Qual é o papel dele em relação à cultura de Teresópolis? Ele tem o poder de determinar as diretrizes da cultura ou apenas de sugerir diretrizes para serem implementadas, por exemplo, pela Secretaria de Cultura? Ele não tem ligação, ele já surge pela falta de ação do poder público. Uhum. Né? Então, não pode se dizer de forma alguma que nós somos parte do governo municipal ou da prefeitura. Nós fomos, nós criamos, uhum, que é o correto dizer, a partir da falta de ações do poder público para a área da cultura. Uhum. Né? Mas o poder de vocês é o poder de sugerir diretrizes? Não só. Né? Quando o fórum percebeu que ele não tinha o tal do poder para decidir, né, nós vimos a necessidade de um Conselho Municipal de Cultura. E vimos que naquela época ele não existia. Existia uma lei, mas era um chamado Conselho de Notáveis, que já na Constituição de 68 já nem fazia mais muito sentido. E era não utilizado, não se reunia, não existia. Né? O fórum se reuniu para desfazer isto, convencendo que era necessário revogar, que era um decreto, e escrevemos a lei do novo conselho, seguindo as diretrizes do governo federal, ou seja, o que é um conselho hoje representativo, e com 180 pessoas na prefeitura, convencemos o prefeito de que ele assinasse ali na frente de todos. Né, foi 2009, perdão. E conseguimos convencê-lo que era importante que estivesse o Conselho Municipal de Cultura. Então, 180 pessoas fazendo pressão. Sem pressão não haveria esse conselho. Entendi. Mas efetivamente, quer dizer, então,
Fórum Municipal de Cultura é uma coisa, Conselho Municipal de Cultura é outra coisa diferente, né? Mas como é que essas duas entidades, elas interagem efetivamente com quem toma decisões sobre a cultura no município? Aí está o papel principal do Conselho. O Conselho, ele é paritário. Você tem metade dos membros deles indicado pelo poder público, metade dos membros deles eleitos pela sociedade. Uhum. Quando criamos, nós tínhamos uma única prioridade irredutível no Conselho, que era que existisse a possibilidade de tomarmos decisão. Então, precisávamos de um Conselho deliberativo. Conseguindo, né, o Conselho, quando saiu no DO, que foi todo mundo procurar se o município tinha alterado o poder de deliberação do Conselho, nós vimos que havia sido mantido. Então, a partir dali, o Conselho podia tomar decisões. Uhum. Essas decisões são respeitadas, inclusive, o próprio Ministério Público, quando há uma decisão do Conselho, uma resolução do Conselho, ele tem o dever de proteger, né, de cobrar, de uma certa maneira, que aquelas decisões sejam cumpridas. Pelo município, pela prefeitura. Entendi. Bom, tem muita coisa para a gente falar, né? Eu ainda quero falar mais um pouquinho sobre o Fórum Municipal de Cultura. E antes queria passar só a palavra à Simone para ela falar um pouquinho o que é o CPF da cultura. A gente sabe o que é CPF, né? O nosso CPF, certificado de pessoa física e tal. Mas a cultura também tem CPF. Explica pra gente o que é isso. Então, Rolf, obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui nesse bate-papo com relação para a cultura, né? Uhum. E antes de responder a sua pergunta, eu queria parabenizar essa turma que começou em 2008. Alexandre, talvez o Léo, né? Teria que citar várias pessoas aqui, mas é um trabalho voluntário, é um trabalho desgastante, precisa de determinação para estudar, para criar leis, e é um trabalho bem difícil, e eles agarraram essa vontade de criar o fórum, e eu acho que eles estão de parabéns, porque isso foi em 2008 até 2013, temos muito tempo, uma não é? Boa estrada, né? É, uma boa estrada, e eles estão de parabéns por essa garra, né, de criar o fórum. Então, o CPF é o Conselho, o CPF é um acrônimo, né? Uhum. E é o Conselho, o Plano e o Fundo de Cultura. Então, nós, para que cada município tenha direitos a, vamos dizer, a esse fundo de cultura, ele tem que ter o conselho, uhum, tem que ter o seu plano e tem, após isso, o fundo. Uhum. E nós trouxemos para você, isso aqui, uhum, é o nosso, uhum, Plano Municipal de Cultura de Teresópolis, que ficou pronto meados de 2013. Então, esse plano foi feito pela sociedade civil, junto com o poder público, e ele foi entregue após a sua execução, quer dizer, a sua elaboração, uhum, ele foi entregue ao poder público. E daí ele vai, a tendência é ele ir para o prefeito, depois para a Câmara e se tornar lei para que todas as ações e programas que estejam aqui sejam implementadas durante 10 anos. Isso é uma coisa que eu quero conversar com mais detalhe. Achei muito interessante essa questão do plano. E o que eu quero saber de vocês até no próximo bloco é se esse plano vai sair realmente do papel, né? Porque é um trabalho muito, como você falou, foi um muita ano, dedicação, né? Tanto do conselho quanto do fórum, para tornar isso uma realidade. Agora é o papel, né, do município. A gente quer saber, né, quando é que a gente vai ter essas diretrizes e todas essas coisas que estão contidas aí nesse plano, na prática, executadas aí em benefício da população. É sobre isso que nós vamos falar no próximo bloco do programa Ponto Final. Até já!